Olá pessoal, eu me chamo Eliane Prado, sou criadora aqui do canal Eli Crochê Artesanato. Se você gosta desse tipo de trabalho, já deixe seu like, se inscrevam, compartilhem para ajudar no crescimento do canal, ok? Hoje nós vamos aprender a fazer um barradinho em crochê, tá? Aqui eu vou demonstrar para vocês o bico que eu fiz, tá? Nós vamos aprender a fazer este pontinho hoje, tá? Aqui eu fiz uma versão, né, de cor marrom e fiz aqui na versão vermelho também, tá? Porém, eu só alterei, porque eu gosto de trabalhar o bico assim, mas do mesmo modelo eu gosto de fazer algumas alterações. Então, aqui se vocês perceberem, nestas carreiras aqui, ó, eu fiz o quadradinho só aqui, o restante eu fiz com quadradinho fechado. E nesta aqui, eu já fiz. E neste bico vermelho aqui, eu já fiz diferente. Eu já fiz essa carreira toda inteira e depois eu vim trabalhando com espacinho de quadradinho, tá? Então, vocês podem perceber que aqui foi a única diferença que deu deste bico para este aqui, tá? Então, nós vamos aprender a fazer o vermelho, tá? Qualquer coisa, se vocês não quiserem, né, ao decorrer da aula, fazer com um quadradinho assim, aonde tem um quadradinho, só fecha com um ponto alto para poder fechar o trabalho todo aqui, tá? Então, vamos começar por este aqui, pelo vermelho. Pessoal, eu vou passar a medida do pano que eu vou trabalhar, tá? Porque o pano varia muito de tamanho, né? Para vocês terem uma noção, tá? Então, aqui eu já fiz o meu caseado. Este pano, ele tem já embainhado 51 centímetros, tá? Ele tem 51 centímetros. Então, a medida do pano vai variar bastante, tá? Às vezes você pode pegar um pano até com 50 centímetros de largura, 45, aí você que vai verificar o pano que você quer trabalhar. E o bico é o seguinte: você vai fazer os caseados, né? Com separação de duas correntinhas, tá? E você vai fazer múltiplo de seis. Então, você vai fazer uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Aí começa a contar de novo, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, e assim por diante. Chegando aqui no finalzinho, eu tenho que ter três pontos a mais, tá? Então, é múltiplos de seis mais três, tá? Para o bico dar o início e o final igualzinho, ok? Então, aqui eu vou iniciar com vocês o nosso trabalho. Aqui eu vou subir três correntinhas, uma, duas, três. Aqui dentro do primeiro caseado, eu vou colocar quatro, mais três pontos altos, tá? Vai me corresponder quatro pontos altos. Duas correntes, eu venho aqui, ó, em cima do caseado aqui, ó. E faço um ponto alto, mais duas correntinhas e venho aqui e faço um ponto alto. Então, pessoal, eu vou fazer até o penúltimo caseado desta maneira aqui, tá? Ó, ponto alto, duas correntes, ponto alto, sempre pegando aqui no ponto alto de base, tá? Duas correntes, aí aqui eu vou fazer um ponto alto. Então, vocês vão fazer por toda a extensão aqui do nosso caseado, os quadradinhos aqui, tá? Aí, chegando lá no final, eu volto com vocês. Aqui eu já terminei de fazer todos os quadradinhos. Ó, eu fiz um em cada caseado e chegando aqui no finalzinho, eu vou fazer o meu último quadradinho.
né? Que são as duas correntinhas, eu ponho aqui. E aqui eu finalizo com os meus três pontos altos, né? Vai dar um total de quatro pontos altos aqui no final. Eu levanto três correntes, viro o pano. Aqui a gente tá do avesso do pano, tá? Dou a laçada e aqui eu vou preencher com ponto alto, ó. Total vão dar quatro pontos alto. Dessa maneira. Faço duas correntinhas e vou preencher aqui, ó. Preencher não, vou fazer três quadradinhos vazio, ó. Um já fiz, esse é o segundo e esse é o terceiro. Ok? Dessa maneira. Agora, nós vamos preencher o quadradinho à frente, ó. Nós vamos fazer dois pontos altos aqui dentro e um aqui na base, ó. Então, pessoal, só no início e no final aqui vão ficar três quadradinhos vazios, tá? A partir daqui, nós vamos fazer cinco quadradinhos vazios, tá? Então, aqui vai ficar um, duas correntes, né? O ponto alto, terceiro quadradinho, o quarto e o quinto. Desta maneira. E aqui eu preencho com dois pontos altos e mais um aqui na base. Tá? E aqui eu vou repetir, tá? Agora aqui é repetição. Faço cinco quadradinhos vazios. E o cheio. Então, pessoal, nós vamos fazer assim até o finalzinho, tá? Chegando ali, eu volto para mostrar como é que vai ficar o outro canto, tá? Então, pessoal, terminei aqui, cheguei no finalzinho, tá? Lembrando que eu faço aqui o trabalho, né, de seis em seis e tem que sobrar mais três aqui. Eu também conto na hora que eu faço o bico estes quatro pontos aqui, tá? Não se esqueça, sempre tem que contar. Aqui um exemplo aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, que são os quadradinhos de base. Então, não pode esquecer de contar esse aqui também, tá? Para poder dar certo as carreiras para a gente fazer o bico. Aí, aqui, ó, meu finalzinho vai dar igual o início, tá? Eu faço aqui os três últimos quadradinhos vazio. Subo três correntinhas, viro meu pano. Aqui eu repito, né, os três pontos altos. Dessa maneira. E aqui eu vou fazer novamente os três quadradinhos vazios. Quando eu chegar aqui neste quadradinho cheio, eu vou repetir. E aqui eu vou fazer novamente a repetição da carreira anterior, né? Que são os dois pontos corrente e um ponto alto. Então, pessoal, nós vamos fazer esse processo até o final. E a terceira carreira vai ser a mesma coisa. Pessoal, aqui continuando, eu faço, né, meus quatro pontos altos e continuo aqui, ó.
Nesta carreira, eu vou repetir igual a carreira anterior, tá? E vou fazer mais uma carreira desta mesma maneira, tá? Fazendo 5 quadradinhos vazio e 1 quadradinho cheio, tá? Então, vão ser 3 carreiras. Aqui eu já fiz uma, duas e vou fazer mais uma. Aí eu volto já com a terceira pronta. Bom, pessoal, aqui eu já finalizei, né? Como eu havia explicado, a terceira carreira, tá? Então, eu tinha feito a primeira com vocês, tinha começado a segunda e a terceira eu fiz para adiantar um pouquinho o nosso trabalho, tá? Mas se ficar dúvida de como começar, volta lá da primeira para a segunda carreira, tá? E só lembrando que eu estou usando uma agulha número 1,25 milímetros, tá? E a linha é uma linha 100% algodão que eu tô usando de Tex 151, tá? Inclusive, ela indica aqui a agulha que eu tenho que usar, ok? Então, para a nossa próxima carreira, que será a número 5, né? Que aqui tem uma, duas, três, quatro. Agora, nós vamos para a quinta. Eu levantei as 3 correntinhas. Vou virar o meu pano. E nesta próxima correntinha, nós vamos repetir o canto, né? Quatro pontos altos, duas correntes. Aqui eu vou fazer um quadradinho vazio, mais um quadradinho vazio. Tá ficando dessa maneira. E o próximo aqui eu vou preencher, tá? Com 2 pontos alto dentro. E aqui eu vou fazer os 4 pontos altos aqui, ó. Duas correntes e aqui eu vou fazer perdão. Aqui eu continuo a preencher mais um quadradinho. Então, ele vai ficar parecendo um T, ó, um T, um T. Aí, aqui eu vou fazer um quadradinho vazio, mais outro quadradinho vazio. E mais um quadradinho vazio. Então, o total são 3 quadradinhos, tá? No início ficamos com 2, mas aqui em diante vamos ficar com 3, tá? Então, depois que eu fiz meus 3 quadradinhos vazio, eu venho e preencho com 2 pontos deste lado. Aqui eu preencho os 4 pontos, né? Alto de com a base, um para cada ponto. E aqui eu preencho com mais 2 pontos. Então, pessoal, nós vamos fazer isso até o finalzinho do nosso pano, tá? No meio do pano de prato, né, que tem maiores números de quadradinho vazio, vão ficar 3, tá? E na outra ponta vai ficar somente 2, igual aqui ao início. Façam de vocês que eu já volto. Terminei aqui a minha carreira de número 5. A carreira de número 6 vai ser a repetição, tá? Então, nós vamos apenas repetir o que nós fizemos na carreira anterior. Os 4 pontos altos, os 2 quadradinhos vazios. E aqui nós vamos apenas repetir até o final a carreira que nós acabamos de fazer. Somente isto, a carreira de número 6, tá? Apenas repetição. Repete os quadradinhos vazios.
vamos fazendo até o final, tá? Somente a repetição. Aqui eu terminei a carreira de número 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, tá? Ficou igual aqui ao início, ó. Aqui eu já virei para a carreira número 7, né? Levantei 3 correntinhas, os 3 pontos altos, 2 correntinhas de separação e um ponto alto. Aqui nós vamos fazer um ponto cheio, tá? Um quadradinho cheio. Dois pontos altos dentro, né, do quadradinho da base. Aí aqui nós vamos preencher. Aqui eu faço dois pontos altos. E um aqui na base, né? Faço duas correntinhas, ponto alto aqui na base, e aqui eu vou começar a preencher tudo de novo. Façam de vocês até o final, que eu já volto. Bom, pessoal, aqui eu terminei a carreira de número 7, vamos para a carreira de número 8, tá? Então, aqui eu fiz a minha vira já, com aqueles 3 pontos altos. Ele tá ficando um pouco embabadinho assim, ó, mas nós vamos ajustar ele agora, tá? Não se preocupem. Então, aqui, ó. Eu fiz o meu cantinho com os 4 pontos alto, né? E aqui nós vamos preencher, ó, com mais 2 pontos alto. E aqui nós vamos fazer 7 pontos altos a partir daqui, ó. Um. Sete aqui. Aqui nós vamos fazer apenas uma correntinha, vamos pular dois pontos de base e vamos para o terceiro aqui à frente, ó. E aqui nós vamos preenchendo com mais 7 pontos. Eu tenho 4, 5. 6 e 7. Chegando aqui, eu ponho mais 2 pontos. E aqui, eu vou começar a fazer novamente a repetição. Faço 7 pontos altos. Uma corrente de separação, pulo 1, 2, no terceiro, eu volto a preencher, ok? Então, façam de vocês até o final nesse mesmo esquema, que eu já volto para mostrar a próxima Agora carreira. vamos para a nona carreira. Aqui eu já fiz a minha vira, né, que são os 4 pontos altos. Aí aqui nós vamos continuar a preencher os pontos, ó. Vamos preenchendo com os pontos. Dessa maneira. Faltando 2 pontos, eu dou a laçada na agulha e venho aqui e faço um ponto alto direto. Faço 4 correntes. E fecho aqui mais um ponto alto, formando um Vzinho, tá? Pulo 2 e venho aqui direto, ó.
E assim eu vou fazer por toda a carreira. Aí chegando aqui, ó, eu vou fazer 1, 2, 3, 4, 5 pontos altos. Vou fazer uma correntinha, vou pular esses dois de base e vou vir aqui para o terceiro. Que aí é onde nós vamos fazer esta carreira aqui, ó. Que nós já estamos aqui, ó, nesta carreirinha aqui, ó, que é o Vzinho, né? E aí a gente faz aqui, ó, 5 pontos altos, uma correntinha de espaço e mais 5 pontos altos. Então nós vamos trabalhar desta maneira até o final. Quando você chegar lá no finalzinho, faça igual o começo aqui, ok? Mas eu volto nesta parte com vocês. Aí só mais um pouquinho aqui andando com o trabalho. Depois que eu fiz aqui o meu espaço de correntinha, eu continuo aqui a fazer os pontos alto, total de 5, né? Sobraram meus 2 pontos aqui, eu venho, pulo e faço um ponto alto, 4 correntes e mais um ponto alto, formando um Vzinho, tá, gente? Então, faço de vocês que eu já volto, tá? Aqui no finalzinho, eu fiz o meu Vzinho. Pulei 2 pontos de base. Agora, aqui eu vou completar os pontos alto. Subo 3 pontos corrente, viro meu pano. Vamos para a 10ª carreira. Aqui nós vamos voltar completando os pontos alto até ficarem faltando 2 para a gente fazer. E restaram 2, sem correntinha de separação, aqui dentro do Vzinho, eu vou colocar 9 pontos alto. Nove pontos alto que eu fiz, sem correntinha de separação, eu pulo 2 e venho para cá, ó. Faço 3 pontos alto, faço uma correntinha só de separação e venho para cá, ó, e faço mais 3 pontos alto. Daqui eu já venho direto pro leque e faço meus 9 pontos alto, tá, gente? Então, o pano todo nós vamos fazer essa sequência de pontos. Chegando lá no final, vocês vão fazer igual aqui, tá? Vão pular 2 pontos e vão preencher até o final aqui, tá? Bom, aqui eu já terminei a minha carreira. Agora vamos para a carreira de número 11, tá? Aqui eu fiz os 4 pontos altos, né, do início. E aqui eu vou continuar a preencher com os pontos altos, deixando dos 2 últimos sem fazer, tá? Dessa maneira aqui. Agora aqui direto sem correntinha, nós vamos pegar, ó, todos os pontos. E vamos repetir, ó, um ponto alto para cada ponto de base. Vamos fazer por 9 vezes aqui, ó.
Aqui eu já fiz 4, né? 5, 6, 7, 8 e 9. Tem correntinha de separação, eu venho aqui, ó, pro último pontinho aqui de base, faço um ponto alto, uma corrente, e aqui eu já pulo para o outro ponto, ficando desta maneira aqui o nosso trabalho, ó, tá? E aqui eu continuo, tá? Aqui eu, sem correntinha de separação, eu continuo a fazer os 9 pontos altos, tá? Por enquanto, não teremos correntinha de separação, é tudo direto, sem correntinha, tá? Aí, vocês vão fazendo de vocês até o final, chegando lá no finalzinho, vocês vão fazer igual aqui, ó. Deixar os dois primeiros pontos sem fazer e vão preencher com ponto alto, tá? Façam de vocês que eu já volto. Bom, aqui eu terminei a carreira de número 11, né? Agora, eu estou na carreira de número 12, fiz meus 4 pontos altos, né? Aqui, o primeiro são as 3 correntes, depois mais 3 pontos altos. Aí, aqui, agora, nós vamos fazer uma correntinha apenas, laçada, e neste primeiro ponto aqui, ó, do leque, nós vamos fazer um ponto alongado, tá? Uma corrente de separação laçada, o ponto alongado é assim, ó, passa um pontinho, passa outro e passa outro. Laça, é, corrente, laçada, e passa um, passa outro e passa outro. Todos os 9 pontos vão ser feitos desta maneira, com uma corrente de separação. Desse jeito assim, ó. Correntinha, e aqui é o ponto alongado. Tiro o primeiro, segundo, terceiro. Correntinha. Venho aqui, tiro primeiro, segundo, terceiro, correntinha, e faço aqui o nono ponto. Ok? Aqui, sem correntinha de separação, aqui dentro eu também vou fazer o ponto alongado, tá? Assim, aí aqui eu já venho direto e vou novamente repetir o ponto alongado. Uma corrente de separação, já venho aqui para o próximo. Corrente de separação, e assim por diante, eu vou fazendo até o final. Aí, no finalzinho, o trabalho vai ficando assim. No finalzinho, eu vou pular os 3 primeiros pontos altos e vou fazer 4 pontos altos aqui na base. Né? Então, continuando aqui, uma correntinha de separação, venho o ponto à frente e faço um ponto alongado, tá? Ó, ele é passado 3 vezes, ó. Corrente, e aqui eu faço meu nono ponto. Passo uma, passo duas, passo três. Aqui, sem correntinha de separação, eu venho e passo mais 2 pontos alongados aqui dentro. Aí, o trabalho tá ficando desse jeito. Aqui, nós estamos do lado avesso, e falta mais uma carreira para terminar, que ela já vai ser terminada do lado direito. Então, façam de vocês aí, eu já volto. Bom, pessoal, agora vamos para a 13ª carreira, tá? Aqui eu já estou do lado direito do pano.
Aqui eu fiz as três correntinhas e agora nós vamos fazer a última carreira, tá? O que vai acontecer? Você vai laçar o fio três vezes, né? Laçar uma, duas, três, vai vir aqui no meio do ponto alto aqui, vai puxar o fio e vai tirar uma, duas, três e quatro. Aí faz quatro correntinhas, vem aqui, ó, essas duas laçadinhas aqui e faz um picô. Aí eu repito as três laçadas, venho aqui para o próximo intervalo e tiro dois, tiro dois, tiro dois e tiro dois. Aí depois que eu tirei tudo, eu faço quatro correntinhas, venho aqui, ó, nessa laçadinha e faço um picô. Tiro dois, tiro dois e tiro dois. Quatro correntes e um picô. Fecha lá embaixo na base. Faço três laçadas e volto, venho aqui. Faço quatro correntinhas, venho aqui na basezinha, ó, do ponto alto triplo e fecho. Três laçadas, e assim nós vamos fazer até ficarmos com oito pontos triplos, né? Dá um total de oito. Aqui eu faço mais quatro correntinhas, fecho aqui na base e formo um ponto picô. Três laçadas. Quatro correntes, fecha aqui na base do ponto triplo, três laçadas e vem pra cá, ó. Fecho dois, fecho dois, fecho dois e fecho dois. Quatro correntes, fecho aqui na basezinha, o ponto picô e faço o meu último ponto alto triplo aqui, ó. Ficou dessa maneira assim. Agora, eu venho direto com as três laçadas e já começo aqui novamente. Tiro dois, tiro dois, tiro dois, tiro dois. Faço quatro correntinhas e fecho o ponto picô. Que eu laço três vezes e já venho aqui para o próximo. Então, nós vamos fazer este processo até o finalzinho lá do nosso pano de prato, tá? Chegando lá no finalzinho, eu mostro para vocês como que a gente vai terminar ele. Bom, pessoal, chegando aqui no finalzinho do nosso trabalho, aqui eu fiz meu último picô, vou fazer as três laçadinhas e vou fazer meu último ponto alto triplo aqui, ó. Uma correntinha. Duas correntinhas, três correntinhas, eu venho aqui, ó, no último pontinho aqui e faço, melhor fazer um ponto baixíssimo aqui, ó, só passo a correntinha assim, tá? Aí aqui eu faço uma correntinha e já posso cortar meu fio, que aqui nós já terminamos de fazer o nosso barradinho em crochê. Aqui nós terminamos. Então, ele ficou desta maneira. Aqui eu preciso dar uma passada nele, né? Que ele ficou um pouco encolhido de tanto ficar movimentando, tá? Então, gente, nós terminamos aqui o nosso primeiro barrado de crochê, vou vir com outros modelos também para vocês, tá? Espero muito que vocês tenham gostado, tá? Do meu trabalho.
No caso, gente, os barradinhos de crochê, vocês, não sei se vocês perceberam, meu ponto é muito apertado, né? Tanto é que meu caseado é pequeno. Mas se vocês quiserem, vocês também podem fazer um caseado maior, tá? Deixa aqui um pouquinho mais de espaço, talvez vocês vão achar um pouco de dificuldade, que ele vai poder começar a embabadar, mas aqui no meu caso ficou bom, não ficou embabadado, tá? Aqui eu só tenho mesmo que passar porque meu ponto é muito apertado e aí para ele poder estar assentando o crochêzinho, tá? Mas fica aí uma dica, né? Às vezes a pessoa faz um caseado um pouquinho maior, ele fica mais assentadinho, tá? Então este é o primeiro modelinho de crochê, tá? De muitos que virão aí de barradinho. Espero muito que vocês tenham gostado, tá? Esta cor eu fiz no amarelo, fiz a versão em vermelho, né? Que eu havia mostrado para vocês. E o marrom é o mesmo bico, porém, aqui, né, no triângulozinho que se forma, eu coloquei os pontos altos, né? E no outro lá a gente tem uma sequência de quadrado vazio, né? Então, pessoal, aí fica mais uma dica para vocês em trabalhos de crochê para panos de prato, né? E espero muito que vocês tenham gostado de mais uma videoaula dessa. Fiquem com Deus. Não deixe de compartilhar, de se inscrever no canal, de deixar seu like e comentar também se vocês estão gostando dos vídeos, tá? Então, até a próxima videoaula. Fique com Deus e tchau!